Olá, tudo bem com você? Se você já é inscrito no meu canal, muito obrigado. Se você não é inscrito, aproveita e se inscreve. Se gostar do vídeo, deixa um joinha. Hoje a gente vai trocar uma ideia a respeito de concursos públicos. É, um pedido da amiga Helenoísa Cunha, que vai fazer um concurso. Amiga, toda sorte aí para você. Acho que a amiga Helenoísa acompanha os meus vídeos há algum tempo e sabe que eu costumo fazer concursos com muita frequência. Eu uso os concursos públicos, embora. É, não assuma a grande maioria que faça, com o objetivo de me atualizar profissionalmente, com o objetivo de saber o que é que as pessoas estão falando e o que é que as bancas estão cobrando atualmente na minha área de conhecimento. É, então, acho que é uma grande oportunidade fazer concurso público para isso primeiro, para a gente se manter atualizado, se manter estudando e saber o que vai estar tá acontecendo. E eu acredito que para quem vai realizar concurso público é importante ter isso em mente. Né? Claro que, em primeiro lugar, ser aprovado, mas junto com essa ideia de ser aprovado, entender assim que, olha, se eu não for aprovado, valeu como experiência, valeu como experiência em relação a como é fazer uma prova, que postura eu preciso ter para fazer uma prova, e muitas vezes os conhecimentos comuns já ficam acumulados para uma prova seguinte, né? Então aí cara já é super joia uh, você prestar um concurso atrás do outro no sentido de saber uh, determinadas coisas que são muito básicas, como por exemplo na minha área, não sei na de vocês, legislação, né? Direito administrativo, direito previdenciário, uh, Código Civil, Código Penal, que são coisas que são cobradas muitas vezes, Estatuto dos Servidores Públicos, seja dos estados ou dos municípios, que isso não muda, né? Código de conduta. Então, muitas vezes você já acaba adquirindo aquele conhecimento e se naquela primeira vez eventualmente não der certo, na segunda vez vai dar certo sim, com certeza. Acho que a primeira coisa que a gente tem que levar em consideração quando a gente vai pensar em concurso público é isso, é fazer a prova de cabeça fria sabe sem essa pressão uh, dessa necessidade maluca de achar que aquele concurso uh, vai mudar 100% a tua vida se for aprovado beleza mas a ansiedade é uma grande inimiga sabe é uma inimiga que impede você de estudar Então acho que a primeira coisa é a gente ter olhar para o concurso com a cabeça fria, Entender que aquilo que a gente vai estudar para o concurso, cara, vai ajudar a nossa vida pra caramba, porque a gente vai olhar para as notícias da televisão com outro olhar, a gente vai olhar para a nossa vida pessoal com outro olhar, porque os conhecimentos que eu vou adquirir para prestar aquela prova vão servir para a minha vida, vão servir para o meu cotidiano, vão servir para o meu dia a dia, mesmo que muitas vezes não pareça tão de imediato. Então é. Primeiro, cabeça fria e segundo, entender que aquilo que você vai estudar, poxa, de fato vai te ajudar na tua vida. Quando você tem a cabeça fria, você consegue estudar para uma prova de concurso da mesma maneira que uma amiga ou que um amigo folheia uma revista, com a mesma tranquilidade que um amigo ou uma amiga folheia uma revista uh, quando vão ao barbeiro ou quando vão ao salão de cabeleireiro. Quando você está ali no barbeiro, você consegue ler as informações, ler as notícias, e você consegue chegar em casa, contar para o teu amigo, contar para o teu pai, contar para a tua amiga. Você vê a informação a respeito da novela, você vê a informação, sei lá, a respeito do Big Brother, a respeito daquele artista que você gosta. E quando você lê com a cabeça fria, da mesma maneira que você está lendo, por exemplo, uma revista, você consegue absorver muito mais, você consegue... Uh, se concentrar mesmo de uma forma relaxada, muito mais tá. Então é importante. Ah, mas eu não entendo. Poxa, não entende? Pega lá o canetão azul, o canetão vermelho, pega lá o canetão marca-texto, marca, procura na internet, tira aquela dúvida depois com alguma pessoa ou com o próprio tio Google, né? Mas para isso é importante você selecionar também um bom material. Se você tem a possibilidade, por exemplo, de fazer um investimento. Uh, em relação a uma apostila que você já conheça ou saiba que é boa para a área que você vai prestar o concurso ou uh, se você conhece já algum material no Google, é muito importante você se aprofundar nisso. Se você tiver condições, por exemplo, uh, até mesmo de custear algum cursinho né, na internet ou até mesmo por meio do YouTube, Quantas vezes a gente consegue assistir aulas completas no YouTube, seja de português, seja de matemática, seja de raciocínio lógico, que muitas vezes estão presentes em todos os concursos? Vale super a pena a gente dar uma olhadinha, porque quando a gente assiste, a gente assiste e se apropria com muito mais facilidade dos conteúdos. A grande maioria das vezes. Quando eu estudo legislação, eu gosto de estudar legislação, por exemplo, na TV eh, ou no celular, assistindo as pessoas por meio do YouTube. Cara, a gente aprende com muito mais facilidade. Acho que isso é, é essencial. Eh, uma outra coisa importante, não sei para vocês, amigos, mas para mim, é a questão do horário. Escolher um horário geralmente antes de ir para o trabalho. Geralmente antes de ir para o trabalho. Acordar uma hora antes, acordar. Uma hora e meia antes, porque você está com a cabeça fria, você não volta cansado no fim do dia, você não fica caindo em cima do livro. Né? E tentar passar o olho naquela matéria antes de ir para o trabalho, ou antes de cansar, por exemplo. Uma outra coisa importante é a gente levar em consideração o quê? Quanto tempo falta para essa prova? Né? E a gente tentar investir. Naquilo que a gente acha que a gente já sabe um pouquinho mais. Não adianta, por exemplo, a um mês, 15 dias, uma semana de uma prova, por exemplo, você se dedicar a aprender, por exemplo, é, equações matemáticas que você nunca viu, nunca ouviu falar e não tem o desejo de conhecer ou não tem o desejo de saber. Né? Vale mais a pena você se aprofundar naquilo que você gosta. Não sei se português, não sei se gramática, não sei se a história do teu município, ou da tua cidade, ou do teu estado que vão cair no teu concurso público. Ou seja, tentar melhorar aquilo que já é bom. Investir na sorte, para que você possa se destacar naquelas áreas que você sabe um pouquinho mais. Né? E por último, pessoal, de verdade mesmo, é tentar manter a disciplina, né? Não adianta estudar um dia, deixar dois. É, não adianta começar a estudar e daí ter que correr para fazer outra coisa. É, sabe, é importante ali desligar o celular. Se você tiver usando o celular para estudar, colocar ele no modo avião. É, e se isolar um pouquinho, se isolar um pouquinho, sabe? Investir um pouquinho naquilo, porque pode ser que aquilo te dê grandes oportunidades mais para frente. Tá? Então é mais ou menos isso que eu poderia falar e sugerir para quem pretende fazer concurso público. Agora, pessoal, é, eu queria falar a respeito de uma outra questão. A gente vive épocas sombrias tá? épocas sombrias, nas quais o Instituto do Concurso Público, a ideia do concurso público, é, está sendo atacada frontalmente por muita gente. Tá? Por que, pessoal? Porque muitos dos nossos governantes têm investido, desde a reforma trabalhista, na terceirização de profissionais. Eu vou dar um exemplo. O Tribunal de Justiça de Santa Catarina tem até um projeto de lei na sua Assembleia Legislativa que prevê, por exemplo, a terceirização do serviço de assistentes sociais. E de psicólogos, a terceirização de agentes administrativos, a terceirização de diversos profissionais nos municípios em geral. Aí você já pode perceber a terceirização de motoristas, a terceirização de serviços gerais. Esse é um descompromisso pessoal dos nossos governos com as pessoas. No seguinte sentido, geralmente as pessoas que têm contratos temporários, esses contratos duram de dois meses até, no máximo, dois anos. Essas pessoas não têm a possibilidade de se organizar, de se aprofundar na sua ocupação, de investir na sua capacitação e qualificação, e principalmente não têm a possibilidade de planejar sua vida. Ao final de dois anos, ela volta para a fila do desemprego. Como a grande maioria dos 14 milhões de desempregados. Ah, mas qual é a desculpa que eles usam? Ah, a desculpa que eles usam é reduzir gastos. A desculpa que eles usam é qualificar o serviço público. E por isso mesmo, até na Câmara dos Deputados em Brasília, já está rolando lá um projeto de lei que. Pretende acabar com a estabilidade dos funcionários públicos. Agora você imagine uma administração pública, que já não é grande coisa hoje em dia, né? com os profissionais que nós temos, com profissionais. Terceirizados que de três em três meses vão estar sendo trocados sem nenhuma espécie de vínculo ou contato com a população. Os laços dos serviços públicos com a população, com os territórios, com as comunidades são, serão desfeitos rapidamente. Além disso, a proposta ainda é acabar com a estabilidade, ou seja, ou faz o que eu mando, ou faz do meu jeito, ou faz o que eu quero. Ou eu coloco você servidor público instável no olho da rua. Ou seja, a partir de agora nós não vamos mais ter servidores públicos caso o Instituto da Estabilidade venha a desaparecer. Aí sim nós vamos ter uma campanha eterna de quatro anos em todas as instâncias, né? Municípios, estados, governo federal. Porque esses profissionais não estáveis vão fazer absolutamente tudo para não perder os seus empregos e vão continuar atendendo às necessidades mais particulares dos agentes políticos eleitos. Pense nisso. Pense que quando você acaba com a estabilidade, você não traz qualidade ao serviço público. Não. Você não traz austeridade é, você traz o que? Você traz a possibilidade dos agentes políticos trazerem para trabalhar junto de si apenas que pessoas que tenham seus mesmos pontos de vista, pessoas que atendam e obedeçam tudo aquilo que eles consideram apropriado e adequado. Nós não vamos mais ter a voz do contraditório no espaço público. Né? isso é um perigo muito grande e nesse Brasil que caminha a passos largos para o retrocesso em todos os aspectos né é só a gente vê o número de desempregados é só você ir ao supermercado e você ver as suas condições de compra é só você verificar por exemplo a questão da segurança pública é né? nesse país que caminha a passos largos para a bancarrota, é importante a gente ficar muito atento a respeito do que estão dizendo agora para 2018. Quais são as propostas? Né? Não, a proposta é de austeridade, a, propria, a proposta é de segurar as despesas. Mas espera aí, fica atento. Dá uma olhada se em nome de segurar as despesas, essas pessoas estão depreciando os servidores públicos, retirando os aumentos, retirando as contratações, limitando a progressão de carreira desses profissionais que estudam, se capacitam e se qualificam para se manterem estáveis, independente de para onde o vento bata, eles estão ali firmes e fortes, garantindo a manutenção das instituições brasileiras. Lembre sempre disso, né? Os agentes políticos são passageiros, são transitórios. E quem fica e quem garante a manutenção dos serviços são os servidores públicos, muitas vezes estáveis. São eles que seguram no peito uh, e tocam a bola para frente. Tá bom, pessoal? Acho que é uma ideia, né? É um pensamento aí para 2018. Quero desejar a vocês uma noite abençoada. Desejar que. Nesse ano de eleição que se aproxima, a gente possa pensar, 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 refletir, não só naquilo que dizem para gente, mas que a gente possa pensar na nossa própria situação. Pensa em você na hora que vai abastecer o teu veículo. Pensa em você na hora que vai pagar a passagem. Pensa em você na hora que vai buscar uma consulta médica. Pensa em você na hora que vai tirar o teu salário do banco. Pensa em você na hora que vai visitar aquele teu familiar que está desempregado há quatro, 5, seis meses. Pensa em você. Para que você possa construir o Brasil que você quer. Um abraço, tamo junto e a gente se fala na sequência.